Olá, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos à aula de Algebra Linear. Hoje vamos estudar sobre diagonalização de operadores lineares. Vamos primeiro examinar dois operadores, dois e dois, que se comportam de maneira diferente quanto aos vetores próprios. São eles. O operador de xy, yy, yx, que você já viu na aula passada. E o operador de xy, yy, x mais yy. E na aula passada, você já viu que a matriz de T em relação à base canônica é essa matriz 0, 1, 1, 0. Vamos calcular agora a calcular ahora la matriz DSC en la base canónica. Que es 1 0, 0 1. 0, la columna aquí es 0. SC 0 1. Pas um um, la columna aquí es um um. Vamos calcular ahora los polinomios característicos respectivos de DSC. Que você já soube calcular bem o polinômio característico de um, de um operador, né? Que na aula passada, a gente teve já teve muitos exemplos. Então, você, no caso de t, você colocar aqui 0, menos x, né? Aqui 0, menos x, né? Aqui menos x, menos x, né? E depois você calcular determinante. No caso, x polinômio característico de t. É x ao quadrado menos um, Analogamente, calcular o polinômio característico de s que é o menos x, né? O menos x, né? Então, o menos x ao quadrado menos 1. Ok? É, não, desculpa. O menos x ao quadrado menos zero, Então, faz o menos x ao quadrado. Tá? E, o polinômio característico de p tem duas raízes. Duas raízes, 1 um e menos 1. Um. E o polinômio característico de S tem somente um, um, uma raiz e, que é 1, um, que é a raiz dupla, tá? E assim você, você sabe bem, tem bem, que na aula passada a gente já teve exemplo, né? Quando você tem Uh, um valor próprio, você pode calcular os vetores próprios associados ao valor próprio. Por exemplo, no caso de T, é, são vetores próprios de T linearmente independentes: F1, que é associado a 1, e F2, que é associado a menos 1. Tá? É fácil de justificar que. O conjunto de duas vetores, f1 e f2, e uh, uma base de r2. Ok? Basta você calcular a determinante um menos um, um -1, né? E é diferente de zero, né? Tá? E agora, vamos ver o que acontece com s. Então, os vetores próprios de s devem satisfazer a condição s, xy igual a xy. Ok? na outra passada você já viu né quando você tem um aqui é um autovalor S. então x se for um auto um, um, um vetor próprio é, associado a um então ele deve satisfazer a igualdade gs x igual a lambda XY, onde lambda é o valor próprio. Nesse caso, lambda igual um Então, você tem S, X, Y igual a X, Y. É por isso, tá? Mas S, X, Y igual a que. igual X mais Y, Y. Ok? Então, você obtém esta igualdade, tá? igual esta igualdade significa que Y igual a 0. E é X de ser qualquer e, por isso, o subespaço próprio de S é, é formado em tal pelos múltiplos do vetor 1, um, 0. E, portanto, o subespaço próprio de S é, tem dimensão 1. Um. E, assim, não é possível formar uma base de S e, de, de R2 com vetores próprios de S. Porque é a dimensão de R2, R2 é né? 2, Mas S é um espaço que tem, é, tem dimensão E1. Tá? E esse fato é, como tal, tá, que se verificou com o operador T. E você viu que você está estudando os dois exemplos, né? Mas com T, você vê que é possível de formar uma base de R2 dos vetores próprios de T. Mas no caso de S, não é, não é possível de formar uma base de R2 dos vetores próprios de S. Ok? Ok, gente. E vamos andar estudar o operador T. Então, você acabou de ver. Que F1 e F2 aqui são dois alto vetores próprios linearmente independente de S associados a dois valores próprios 1 um e menos 1, respectivamente. Então, nesse caso, se, se a gente, a gente por B é eh, F1 F2, tá? Eh, B é uma base de R2, então, nesse caso, o ok, que é a matriz de, de T em relação à base de B? Nota que F1 é um vetor próprio associado a valor 1. Um. Então, T de F1 igual a 1 um vezes F1, tá? Então, as coordenadas de F1 em relação à base B aqui, tem a primeira coordenada exatamente o, o alto valor que, que F1 associado com. Tá? E a segunda coordenada é zero. Analogamente, F2 tem coordenada e o alto valor menos um. E a primeira coordenada é zero. Entendeu? E. Enfim, se você tomar B, é a base de R2 que, que é formada pelos autovalores de T. Então, a matriz de T em relação à base B é essa matriz aqui que é diagonal. Além disso, sendo a matriz M, é a matriz formada. A matrix formada de las auto de GT que você coloca F1 Ok, F1 F1, F1, F1 Você coloca F1 na coluna assim E F2, um 1-1 na coluna assim Então nesse caso, se você calcular m um, T, T, E, aqui gente E a matriz de T em relação à base canônica Veja um, M, nesse caso, M-1TM, igual exatamente a, eh, a matriz T em relação à base B aqui. tá? Ou seja, existe a matriz inversível né, M, tal que M-1TM, -M, igual a uma matriz que é diagonal, tá? 1 Em resumo, existe uma base do R2 em relação a K matriz. T é diagonal. Tal tonal ocorre com a matriz do operador S. Que você já viu? Em outras palavras, a matriz de T é semel semelhante a uma matriz diagonal. Ou seja, a matriz de T é diagonal de Isabel. Ok? E esse fator não acontece com a matriz S. Então, faremos assim um estudo breve dos operadores que podem ser diagonalizados conforme o operador T. Aqui. Então, temos a definição. Se já vê um espaço vetorial de dimensão finita, um operador T se em vez de V em V diagonalizável se existe uma base de V formada por vectores próprios de t. Porque a gente assim? Porque, como você acabou de ver, no exemplo aqui, se existe uma base uma base uma base de t formada pelos autovectores, então, nesse caso, a matriz t em relação a essa base está na forma diagonal assim além disso existe uma matriz invisível tal tá, que a matriz uh, de tem em relação a base canônica tem a relação assim com a matriz uh, diagonal tb assim e por isso que eh, se existe uma base de formada por vetores próprios de T então T é chamado de is, de, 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 de autovalor Ok? Temos a observação um, CB for uma base formado, uma base formada de vetores próprios de T então a matriz de T em relação à base b, e é assim. Na forma diagonal, assim, é, é, na digo, diagonal principal são auto-valores é, de T. Tá? Eu, quando eu falo auto-valor, significa que é o valor próprio, gente, a mesma coisa. Entendeu? Ok. É, é assim, nesse caso, se você calcular o polinômio característico de T, né? É, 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 é esse determinante da matriz aqui, né? É, tá? E igual a lambda 1 menos x vezes et, será até lambda n menos x. E assim, ptx se decompõe em fatores lineares. É, a, gente, a, gente nota que, a gente nota que os números lambda 1 até lambda n aqui, né? Não são necessariamente distintos dois a dois. Além disso, pode acontecer de uh, um polinômio característico PTX de um operador linear T se decompor em fatores lineares da forma X menos lambda sem que T seja diagonalizável. Significa que, gente... Significa que se B, é, se, se, se você tem esse fator de né? B por uma base formada de vetores próprios de T, significa que se T é diagonalizável, né? Então, o polinômio característico de T é, é, se decompõe em fatores lineares mas você não tem a implicação inversa, significa que, mesmo acontece o caso que o polinômio característico de um operador linear se decompor em fatores lineares sem que o operador seja diagonalizável. E esse fato você viu no caso de de s operador, operador linha s tá e no nesse caso você já viu que o polinômio característico de s e se, se igual a x menos um menos significa que o polinômio característico se decompor em fatores lineares para s não não é diagonalizável porque não existe uma base eh, formada pelo, pelo, pelos vetores propios de S, então okay? Então, nosso objetivo agora é dar um critério para que o um operador linear de um espaço de dimensão finita, seja diagonalizável. Nesse contexto, a gente considera o caso, tanto o caso real quanto o caso complexo, e, mas para tanto precisaremos o seguinte pré-requisito sobre a soma direta de saber passos vetoriais, então você já viu na aula de, de soma de, de seis vetoriais né mas aqui lembremos que a soma de dois sub espaços h e H2 de um espaço vetorial B é o um subespaço espaço definido assim. H1 mais H2 é o conjunto de todas as somas na forma U mais B, onde U é um vetor pertencente a H1 e V é um veto pertencente a H2. E essa soma é, é, é dita a soma direta C. A interseção de H1 e H2 e esse sub espaço trivial que tem somente o beta nulo. E essas noções podem ser generalizadas é, se você tem mais de duas sub espaços vetoriais. E aqui, por exemplo, você tem R sub vetoriais H1 até Hr. Então, a soma disse subespaços é o conjunto H1 mais terceira HR. É o conjunto das somas U1 mais é terceira u onde cada UI a Hi. E, Analogamente, como na demonstração, que H1 mais H2 é um sub. É um espaço vetorial, né? Então, é claro que H1 mais terceira a uh, HE também é um sub-expesso Basta você generalizar ou você usar indução uh, da de demonstração desse, desse fato, no, no caso geral. E se o coerente andar as igualdades, H2 intercepta H1, é um sub-expesso trivial. H3 intercepta com a soma de H1 e H2, e o conjunto que tem somente veto nulo é até HR, intercepta H1 mais H2 mais este será HR 1 mais é mais o conjunto que tem somente nulo. Então, nesse caso, a soma H1 mais é terceira mais HR, edita a soma direta. Isso indica por essa notação. H1, soma assim, com bolinha aqui, mais este será mais HR, assim. Ok? Temos essa proposição: C, B1, B2, este será ATBR, são bases de H1, H2, este será HR, respectivamente. Então, a união das bases B1, ATBR, é uma base da soma direta de H1 até HR. Tá? Então, vamos a demonstração, gente. É, primeiro, pronha B e é essa união. Vamos mostrar que o conjunto B é uma base da, da soma direta. Para isso, você tem que mostrar duas coisas. Você tem que mostrar que o conjunto B aqui gera essa soma direta. E depois você tem que mostrar que esse conjunto aqui é linearmente independente. Vamos lá, gente. É, o fato de que essa união de B1 gera a soma direta é fácil porque, porque por hipótese, cada BI é uma base de, de HI, então, cada elemento pertencente a HI. É escrito como una combinación lineal dos, uh, dos elementos de, de cada base de I. Mas, como cuando você toma un um elemento perteneciente a soma aquí, eh, ese elemento es escrito como una soma dos elementos de, de, de HI. y eh, así, o también es una combinación lineal dos elementos de dada união de beta 1 até beta ehi. Tá? Vamos mostrar agora que esse B, que é a união de be um até B ehi, é linearmente independente. Para isso, vamos... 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 Nesse caso, a gente... Trabalhamos um pouquinho com indício, porque a gente trabalha com ehi com conjunto B1 até B ehi. Então vamos eh, supor que a uh, B é o conjunto de U, um U, A T, U, um, N U, significa que esse conjunto B1 N1 este será a, T, B U tem N 1 elementos. E, U significa que esse conjunto tem N e, e elementos. Então para mostrar que B, que é a união de B1 até BR, é um conjunto linearmente independente, consideramos uh, a combinação nula aqui. Alfa um u um um mais alfa um N1, U1, 1 né? Aqui é uma combinação linear dos elementos da base B1. Também aqui. uma combinação linea dos elementos da base B2, né? É e AT aqui, é e a combinação linea dos elementos do vetores, né? Da base BR. E você considera que a soma aqui igual ao vetor nulo. Você tem que mostrar que todos os escalares na combinação linear aqui são todos nulos, tá? O okay, va vamos fazer? Vamos deixar no primeiro membro apenas a, a parte aqui. Apenas as NR últimas parcelas. Tá, significa que você deixa somente a combinação linear dos vetores na base BR no primeiro membro da igualdade aqui e você pula o resto no segundo membro então, você obtém essa igualdade que é no primeiro membro é essa combinação aqui igual ao vetor V o vetor V veto é o resto o resto da... Dá... você tira essa parte né? então V aqui é o resto então o vetor V aqui é um vetor que pertence a soma H1 mais até Hr-1, não é? É agora você usar a hipotese de que Hr intercepta H1 até Hr-1, e é o subespaço trivial, porque? porque por hipotese você está considerando a soma direta, não é? Tá? E por causa dessa hipotese, Olha, aqui, no primeiro membro, esse cara aqui é um veto que pertence a HR. E V é um veto que pertence a, a, a soma H1 até a HR-1. Mas a interseção aqui é igual a veto nulo. Isso significa que o veto V é igual a veto nulo mas o vetor v, yeah, o vetor v igual a esse, esse essa combinação linear. E agora você usar o fato de que b e e a base de h e. Então b e é um conjunto linearmente independente. Então temos que todos os escalares alfa e um até e R, N, R, tudo são nulos. Tá? Ok? E assim, você substituir R alpha 1 até R, uh, desculpa, alpha R1 um, até alpha R, N, R, aqui. Tá? Você obtém uma combinação linear nula que tem somente suas, as combinações lineares de, de soma H1 até ehi menos 1, né? E depois você vai repetir é, esse raciocínio né, para, para o resto. Então, você vai chegar à conclusão que todos os escalares na combinação linear aqui é, são todos nulos. Isso significa que você acabou de mostrar que esse conjunto a, B é linearmente independente, como queríamos. Ok? E da proposição aqui, a gente tem um corolário importante, dizendo que a dimensão da soma direta de subespaços vetoriais é igual à soma ah, das dimensões dos subespaços vetoriais. certo? Então, gente, vamos ao teorema principal dessa aula, que é um critério para que um operador linear seja diagonalizável. Como o nosso objetivo dessa aula, né? O objetivo dessa aula é que a gente estudar um critério para que um operador linear de um espaço de dimensão finita, né? E seja diagonalizável. Então, o teorema aqui diz que seja um espaço vetorial de dimensão finita sobre o corpo real, o corpo complexo. Então, um operador linear T e é diagonalizável C e é somente C. E você tem duas condições aqui. A primeira é que o polinômio característico de T tem todas as suas raízes intactas. Essa condição é importante no caso real porque no caso complexo essa condição é satisfeita sempre porque... É por causa do teorema fundamental de, de, algebra, de Algebra. Então, esse fator acontece sempre quando o corpo K é igual a C. Tá? E a segunda condição é que a multiplicidade algebraica de cada valor próprio lambda I de T é igual exatamente à dimensão hum, do, do subespaço próprio V lambda I. Tá? significa que a multiplicidade algébrica é igual a multiplicidade geométrica, certinho? A demonstração desse teorema não é difícil, mas é, tem muito cálculo e conta, e é que você tem que trabalhar com, com muitos índices. Então, eu vou falar somente a ideia, tá? mas eu escrevi em detalhes tudo, para quem que você quer, a demonstração é detalhada e tem tudo aqui, tá? Então, para a demonstração, a gente mostra a ida, significa que você tem como hipotese ter e é diagonalizável, e você tem que mostrar que você tem duas condições aqui, tá? T é ter e diagonalizável pela definição, significa que. Significa que existe uma base de V formada de vetores próprios. Tá? Nesse caso, suponhamos que lambda 1 até lambda R são os valores próprios de T e B, U11, U1R1, UK1 até UKRK, -K, uma base de V formada de vetores próprios. Tá? Mas note que aqui, gente. Cada lambida lambda i aqui, por exemplo, lambda um, você tem, uh, pode acontecer que tem mais do que um valor próprio associado um, de lambda um aqui. Por exemplo, nesse caso, é, a gente dizer o é, um um até o um e um são todos os. Vetores próprios associados a lambda 1 tá? É analogamente para λ2 até λr. Aqui, uk1 até ukrk são todos os vetores próprios associados ao valor próprio da λr, tá? Então, nesse caso, a matriz de T em relação a essa base B é assim aqui lambda 1 um se repete r um vezes tá 2, se repete R2, e dois vezes e lá mira se repete e vezes ok é assim se você calcular o polinômio característico de t ele é esse polinômio tá lamida 1 mira um menos t elevado R1, um porque Lambida um aqui se repete r um vezes, tá? Multiplicar, etc. até lambida R, aqui lambida R, menos T, RK, tá? E esse polinômio, é claro que ele tem, é, tem, tem todas as raízes estão intactas, Ok. E isso significa que você acabou de mostrar a primeira condição no teorema aqui. Que é o polinômio característico de T tem todas as suas raízes em tá? Agora você tem que mostrar que a multiplicidade algébrica de cada valor próprio lambda I de T é igual à dimensão de V lambda I. Para isso, a ideia é a seguinte: vamos chamar. HI, o stop espaço girado, bro. BI. BI, ok, gente? E aqui. BI, EU, -U, e -U, e -U, IU, até I, I, I. É o conjunto de todos os vetores próprios associados ao valor próprio lambda I. Então, para cada BI assim, vamos chamar HI, o stop espaço girado, BI. E vamos mostrar que. HI igual a V lambda I. E quando você já tiver esse fator que V lambda I é igual a HI, então, resulta que a dimensão de V lambda I igual exatamente a dimensão a HI, tá? Mas dimensão de HI igual a RI, tá? Porque esse BI é uma base de... De, que que é claramente que é um conjunto de ele né? mas mais aqui você chama é, o sabe, espaço gerado por por, por bi né e assim você mostra que dimensão de v lambda i igual a RI, tá mas ei é exatamente a multiplicidade de algébrica de lambda i por causa aqui gente ok e para mostrar que HI igual V lambda e você mostra duas inclusões. Tá? E eu escrevi aqui. Agora, você tem que mostrar a vontade também. A vontade significa que se você tem duas condições aqui, você tem que mostrar que T é diagonalizável. A ideia é a seguinte: para mostrar que T é diagonalizável, você tem que mostrar que existe uma base formada pelos vetores próprios, tá? E é assim, é, a gente usa a hipótese, é, a primeira condição aqui, significa que o polinômio característico de T tem todas as raiz, suas raízes em tá? Então, você pode supor que o polinômio característico... Dessa forma, assim, com a condição que lambda I é diferente que lambda, lambda J, se I é diferente que J, é a soma de tudo e um até RK, é exatamente o grau do polinômio característico, E é igual à dimensão do espaço V. E assim, você tem também, por hipótese, a multiplicidade algebrica. Igual a dimensão de V lambda e V I é um espaço próprio de lambda I. E assim você tem a dimensão de V lambda igual a I. Depois você vai mostrar que a soma de V. Lambda de até V K É uma soma direta. Tá? E quando você já tiver o fator de que essa soma é a soma direta. Então a dimensão... Da soma aqui, igual a soma das dimensões de V lambda I. Mas a soma de todas as dimensões aqui, igual a quê? Igual a dimensão de V. Porque cada dimensão aqui, igual a Ri, por hipotese. Tá? Isso significa que? Significa que a soma, tudo, a, du, tu, toda a soma aqui, gente, a soma direta aqui, é a soma aqui, tá? É igual a v, tá? Mas cada V mira e aqui tem como base B Tá? Mas como a soma direta aqui, né? Você tem a soma direta aqui, né? Então a união de tudo BI, B uma TBK, né? É uma base de soma direta. Mas a soma direta aqui é exatamente v. Mas cada BE aqui, são os vetores próprios. OK? Isso significa que a B que é a união das duas bases de aqui é, eh tem, tem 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 somente os, os vetores próprios de, de, de T. Isso significa que B tem uma base formada pelos eh, formada por uh, que próprios como queríamos demonstrar. Certinho? Aqui é a definição de, de uma matriz diagonalizável. Porque você acabou de ver a definição de uma transformação linear, um operador linear né, diagonalizável. Né. E, e nesse caso, seja uma matriz real é, quadrada né, de ordem n por n então CB indica a base canônica do IR então é claro que existe um operador linear T que tem sentido RN, tal que a matriz de T em relação a base canônica é exatamente a matriz A tá então nesse caso, a matriz A, se diz diagonalizável, C é somente C, operador linear T aqui é diagonalizável simplesmente assim gente tá é, isso significa que existe uma base B1 de Rn tal que é T B1 a matriz de T em relação à base B1 é diagonal ok então a gente tem a observação importante aqui é, aqui é a definição de uma matriz ah, diagonalizável né você já viu também a definição de, de, de matriz diagonalizável na aula passada? Então, será que duas definições são coincidentes? Então a observação aqui é, vai explicar isso. Significa que vamos ver que com essa definição então, sempre existe uma matriz inversível, tal que você tem é, o produto de M-1 a M é uma matriz diagonal e vamos ver como a gente como podemos determinar essa matriz M e D tá então na definição aqui a base B é a base format por próprios de T tá porque você já viu toda a essa parte anterior né é que quando t e diagonalizável então existe uma base b1 de n é tal que a matriz de tê em relação à base b1 e diagonal e você viu que b1 aqui é a base formada por vetores próprios de T, tá é além disso as matrizes a e d são matrizes de um mesmo operador linear. Porque aqui a matriz de T em relação à base B e, e A. Né? Tá? E também que é, como que a e é diagonalizável, né? Então, é nesse caso T é diagonalizável é é diagonal. e T B u diagonal. a gente chama a matriz diagonal aqui é D. Então, nesse caso, A e D são matrizes de um mesmo operador linear T. Note que D aqui é a matriz diagonal aqui, gente. tá? E você já viu também que, nesse caso, se indicamos por M a matriz de mudança de base B para a base B1. Então, você tem essa igualdade D. Igual a m menos 1 a m. Tá? Entendi? Certinho? Você já viu tudo isso na, na aula passada, tá? Ok? E eu falo de novo para você entender bem esse, esse fato. Olha aqui, gente. A representa o operador T e a mar. Matriz de T em relação à base B igual a A. D é a matriz diagonal aqui. tá? E representa também o operador T em relação à base B1. Tá? Então, se você chama M a matriz de mudança de base B para B1. Então, na aula passada, você tem essa igualdade. Certinho? E assim, como B, a matriz canônica, então, C, B1, e esse conjunto de vetores, onde cada vetor é um vetor próprio de T, né? porque aqui B1, b um é, é, é a base formada por vetores próprios. Tá? Então, nesse caso, A, a matriz imunossar de base B, para a base B1. Então, ele está assim. Significa que cada coluna É. o vetor próprio. Quer dizer que as componentes do I, décimo, vetor próprio de B1, formam I, décima coluna de M. Certo? Isso significa que essa observação. Significa que quando você tem uma matriz A, tá? você pode sempre determinar a matriz M e D, tal que você tem essa igualdade. No caso, A é diagonalizada gente. Como fazer isso? Você encontra os valores próprios de A, é com os valores próprios de A e se determinar os vetores próprios de A. De a né? é assim, a matriz M é a matriz que as componentes do íximo vetor próprio é, o a, a íxima coluna. Tá? É a matriz diagonal de aqui. É a matriz diagonal que na diagonal são valores próprios. Certinho. Ok, gente. Vamos ver um exemplo. Né? É, tanto quando você trabalha com matriz, quando você trabalha com operador linear, a mesma coisa. Porque se você tem um operador linear, você tem a matriz de lei em relação à base canônica. Ou seja, se você trabalha com, com matriz, né? é, você pode determinar também ah, o, todos os valores próprios. É, Vetores próprios da matriz. tá? Eu nesse caso, por exemplo, o exemplo 1 aqui, se já tem um operador dado por. Assim? Assim, você pode determinar sua matriz em relação à base anúnica. Se né? calcular, tem um 1, faz. Eh, desculpa, tem um 0, faz 4 e 1. Então você colocar 4 1 aqui na coluna. Você calcular até 0 1. Da então, faz 1 um, uh, 4 4. Para então, você colocar 4 4 aqui. E você pode calcular o polinômio característico, que é o determinante da matriz formada da matriz aqui, mas você tira lambda eh em cada membro da diagonal. E você calcular o determinante, você chegar a esse resultado. E esse polinômio característico tem duas raízes distintas: lambda igual a 2 e lambda igual a 6. Com cada valor próprio aqui, vamos determinar os vetores próprios associados a, ao, ao, ao valor próprio aqui. Quando lambda igual a 2 você responde esta equação, é, a matriz A vezes é igual a 2 vezes né? e assim você chega a esse sistema, e você responde esse sistema, você acha a solução x igual a 2 y igual a menos 1, então a resolução desse sistema é, dá para nós a solução aqui, Significa que esse é um vetor próprio de T associado ao valor próprio lambda igual a 2. Tá? Na verdade, esse sistema aqui tem infinitas soluções, mas é um, é, um representante é, de solução é esse vetor aqui. Okay? Como na aula passada você já viu, exemplo. Tá? Um cálculo análogo. Não dará esse veto como um outro veto próprio de t associado ao valor próprio 6. Então, em resumo, temos esse fato. t é diagonalizável por porque? porque t tem, duas, é, tem, dois, né? tem dois valores próprios, lambda igual 2 e lambda igual 6. Todos são reais que estão no corpo e que a gente está considerando aqui. Além disso, com lambda igual a 2, se tem esse vetor é um vetor próprio associado a ele, então a dimensão significa multiplicação é, algébrica igual a multiplicação né. porque esse vetor é claro que é independente, né? então a dimensão do espaço próprio faz um, né? e aqui multiplicidade algébrica de lambda e, e um, porque. Aqui é lambda menos 2 elevado a 1, né? Analogamente, a gente pode explicar uma mesma maneira com isso, com tá? Ok? Então, T é diagonalizável, é claro, por causa do do, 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 do do teorema que você estudar aqui. Esse teorema, ok? Ok, gente. É, é assim, a matriz N, a matriz formada. É, é formada assim que você colocar cada o vetor próprio aqui na coluna. Aqui 2 menos 1, um, você coloca 2 menos 1 um aqui. Aqui 2 menos 1. Essa matriz satisfaz... A igualdade aqui, m-1am, igual a esta matriz diagonal, onde os elementos da diagonal são valores próprios do operador linear T. Certinho? Ok? O exemplo 2 aqui é completamente análogo ao exemplo 1, um, mas só que a gente trabalha com matriz e com uma dimensão maior. A gente trabalha com dimensão 3, nesse caso. Então, com a matriz aqui, você vai calcular o polinômio característico, que você chega a esse é, polinômio que tem três soluções distintas, um menos um e dois. E para cada valor próprio, você calcula também um vetor próprio, que é diferente que o vetor nulo, né? Por exemplo, com lambda igual a 1. Você vem vê, a você vê esse veto próprio e um, um, um veto próprio associado a, a lambda igual 1. Analogamente, com lambda igual menos 1, você chega a esse veto é um veto próprio associado a lambda igual menos 1. Com lambda igual a 2, você chega a esse veto tá? que é um veto próprio associado a autovalor valor lambda igual a 2. E assim, em resumo. A matriz A é diagonalizável, com a mesma razão que eu explico no exemplo 1. A matriz A tem três valores próprios, que são 1, menos 1, e 2. Com lambda igual a 1, você tem um vetor próprio, assim, né? É, com lambda igual a menos 1, e vetor. Lambda igual a 2, e vetor. Enfim, a matriz N, que você coloca cada vetor aqui na coluna, né?

Ok, gente, temos alguns exercícios análogos aos exemplos 1 e 2 que você acabou de ver. É importante que você pratique esses exercícios. É importante, tá? Ok. Muito obrigada, gente, por assistir a aula. Bom estudo para você e fique bem. Até a próxima, gente. Tchau.